As 10 maiores empresas de logística do Brasil em 2019. Em primeiro lugar, temos a Braspress Transportes Urgentes, que é uma das empresas líderes do transporte de encomendas no Brasil. Fundada em 1977 pelo empresário Urubatã Elou, os números impressionam. São 96 milhões de quilômetros rodados a cada ano no Brasil, mais de 1 milhão e 200 mil despachos por mês, 60 mil entregas diárias, 2 mil caminhões e 800 veículos agregados, 8 mil colaboradores e 96 filiais próprias espalhadas nos diversos estados brasileiros. Em segundo lugar, fica a TNT Mercúrio Cargas e Encomendas Expressas. Ela é especializada em entregas expressas e em 2016 foi comparada pelo grupo FedEx. São cerca de 1 milhão de remessas entregues todos os dias, serviço rodoviário e aéreo na Europa, Oriente Médio, África, Ásia e nas Américas, incluindo o Brasil. 69 bilhões de dólares de faturamento mundial e mais de 450 mil funcionários espalhados pelo mundo. Em terceiro lugar, temos a Rodonaves Transportes e Encomendas, criada em 1970 por João Naves como uma empresa de ônibus rodoviários, a Rodonaves. Apesar disso, se especializou em transportes em 1980 e de fato não parou de crescer nesse ramo. Em quatro lugar, temos a Patros Transportes Urgentes, com mais de 45 anos de fundação. A empresa conta com 75 unidades no Sul, Sudeste, Bahia, Sergipe e Ceará. Antes de mais nada, é especializada em cargas fracionadas e é licenciada também para o transporte de produtos farmacêuticos e da área da saúde. Em quinto lugar, fica a Jamef Transportes. Entre as maiores transportadoras do Brasil, criada em 1963 por José Alves Martins. São mais de 800 veículos, entre utilitários, leves, médios, semi-pesados e pesados. Uma frota rastreada via satélite 24 horas, transporte aéreo e rodoviário, mais de 1.000 veículos próprios e 30 unidades espalhadas pelo Brasil. Em sexto lugar, temos a Alfa Transportes, inaugurada por membros de três famílias em 1990. No início, era uma empresa pequena, de apenas 6 veículos, e hoje, juntamente com outras do ranking, é uma das maiores transportadoras do Brasil, atendendo 6 estados além do Distrito Federal, com 18 filiais e mais de 140 agências exclusivas. A frota conta com veículos utilitários, leves, médios, semi-pesados e pesados. Em sétimo lugar, temos a Expresso São Miguel, criada em 1995. Além de contar com um aplicativo para acompanhamento em tempo real dos transportes, a empresa tem mais de 1.000 veículos rastreados, atendimento a mais de 700 cidades brasileiras, 500 colaboradores e mais de 130 pontos de atendimento. Em oitavo lugar, temos a Transportes Translovato. Do mesmo modo, desde 1979, a companhia tem crescido e se firmado como uma das maiores transportadoras do Brasil. Entre suas características estão o uso de tecnologia para carregamento, mais de 1.000 veículos como parte da frota e unidades espalhadas em todo o país. Em nono lugar, temos a FL Brasil Holding, Atlas Transportes. Nesse inteirinho, como parte do grupo Atlas Transportes, a FL Brasil é uma empresa que contribui e com números que impressionam. São 76 pontos de atendimento, 500 funcionários, mais de 300 mil viagens por ano e 300 veículos próprios. E em décimo lugar, a Ativa Distribuição e Logística. Fundada em 1996, a Ativa conta com uma frota de mais de 800 veículos próprios e rastreados via satélite. Simultaneamente, ela faz transporte aéreo e possui armazéns em diversos pontos do país, com direito a espaços climatizados, câmara fria e segurança com monitoramento 24 horas. E aí, gostou do vídeo? Então assine o canal e dá aquele joinha.